Atenção os aposentados, viu, gente? O governo federal prorrogou mais uma vez o procedimento para os beneficiários do INSS e também para os servidores federais aposentados. Essa já é a terceira vez que a prova de vida é prorrogada. A suspensão da prova de vida para servidores federais aposentados foi estendida até o fim de novembro. O governo já havia esticado o prazo para os aposentados e pensionistas do INSS. Na prática, a partir de dezembro, todos os aposentados do país devem retomar o procedimento, que é anual e obrigatório. A suspensão foi decretada em março devido à pandemia do novo coronavírus. Também a partir de dezembro, o INSS poderá bloquear o benefício de quem não fizer a prova de vida. Para realizar o procedimento, o aposentado deve ir pessoalmente ao banco onde recebe o benefício. Em alguns casos, a prova deve ser feita em uma agência do INSS. O governo estuda também realizar a prova de vida pela internet. Nesse caso, o aposentado comprovaria a vida pelo celular, enviando uma foto atualizada.